Bahuan. Ali. Falou com a moça? Disse a ela o que é para dizer? Badi. Não minta, Bahuan. Não minta. Ham Nam Sat Rai. O verdadeiro nome de Deus é verdade. De que, Badi? Ela estava entrando no trabalho. Eu não tive tempo de dizer a ela que tudo ia mudar. Que... Eu não vi um homem se despedindo. Arebaba, Badi, eu... Eu vivi muito mais do que você. Eu já percorri todos os caminhos, Bahuan. Eu sei onde estão as armadilhas. Conheço as ciladas. Você está se enrolando numa história que não vai lhe trazer felicidades, Bahuan. Quando é que você vai embora? Já comprou as passagens? O emprego está lá te esperando? O que é que está faltando, Bahuan? Nada, Badi, nada. É que... Eu ainda tenho uns dias antes de começar. Mas não seria melhor você estar lá, organizando suas coisas, se acomodando? Tudo bem, Molly. Eu vou marcar a passagem. Faça isso, Bahuan. Faça isso. Com licença. Lord Shiva, se ele fosse um Brahmani, ele mentiria para mim como está mentindo. Ele mente porque é um Dalit ou porque é um fraco. Mas eu sou um Brahmani. Já menti. Onde é, Maia? Será que esse senhor Kadori quer tanto de você? Ele está precisando de alguém aqui na Índia para fazer alguma coisa para ele. De quem ele me deu o telefone e eu vou ligar. Quem sabe eu não posso fazer o que ele está precisando. Ai, bota, Ganesh. Era tudo que eu precisava agora juntar um pouco mais de dinheiro que eu tenho. Será que ele está precisando de um secretário pessoal remoto, não? Acha? Ah, se for isso, estão pagando até $2.000 para um secretário pessoal remoto. Por que não posso ser ele? Tchau. Como é que eu vou fazer para ver da Rona agora que eu não tenho mais trabalho dela? Ali não vai mais me deixar sair de casa. Olha, Are, como ela ficou aqui esse tempo todo. Eu não entendo que os homens indianos veem nessas pirâmides estrangeiras. Eles não podem ver uma pirâmide estrangeira que parece que o cérebro deles fica congelado. Are, Maia, é o cabelo louro. Fica. E também o jeito que elas andam assim descobertas. Olha, olha como ela mostra as pernas dela. Are, papa, que vergonha. Vou falar com ela. De quê? Eu posso não contar. Se você também fizer um favor pra mim. O que é que você quer? Ir ao mercado. Badi não me deixa mais sair sozinha com Deva. Ai, tantas pulseiras bonitas que chegaram no mercado. Ah, tchau, com mal você precisa ver. Tchau. Eu te levo lá quando você quiser. Tic. Então está combinado. Quando eu quiser, você me deixa no mercado. Pode ir conversar com essas suas firangues estrangeiras. Nós nos encontramos e chegamos juntos em casa, Kamala. Diga, hein?